Você tá até querendo? Trim, não conta. Trim. Mais. E ela tava fresca? Três cascaravas. Você assistiu? Isso também é bom, hein? Tá tostando, é da lá?
Thank you.
Na igrišču 6, Dominus Ausnik Mikulić, Solin Pacek. Na igrišču 6, Dominus Ausnik Mikulić, Solin Pacek. Eu posso escutar. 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 Eu posso escutar.